Você faz ideia do risco que nós estamos correndo com a ideologia de gênero sendo ensinada nas escolas? A minha filha entrou no colégio Pedro II e com 15 dias de escola Pedro II, a minha filha me perguntou: mamãe, você é homofóbica? Mamãe, eu acho que eu não tenho mais religião. E tudo que nós construímos em 15 anos, porque ela só tem 15 anos, a escola desconstruiu. Isso em sala de aula, e abusam e colocam ideologias dentro da mente deles, desconstruindo tudo que nós, pais e mães, construímos durante anos, com muita luta e muito suor. Hoje eu não tenho minha filha em casa. Será que você já percebeu que as nossas crianças e os nossos jovens estão sendo bombardeados de todos os lados, de todos os setores da mídia, com essa doutrinação da ideologia de gênero? Olá, eu sou o evangelista Ibneia Júnior, da Rede Novas de Paz e Comunicação em Pernambuco. E esse vídeo é para mostrar para você que me assiste pelo meu canal do YouTube, pelos meus perfis do Facebook, pela minha fanpage, ou quem sabe até pelo WhatsApp, do risco que nós estamos correndo. Eu e você, como pais, cidadãos brasileiros, cristãos e conservadores, estamos seriamente sendo atacados diariamente. Seja pelas novelas da TV Globo. Vocês não tiveram uma filha. Eu nasci um menino. Você tá louca? As nossas crianças e os nossos jovens estão sendo trucidados por essa maquiavélica ideologia de gênero. E você, tem se apercebido disso? O que é que você tem feito? Você já tem uma opinião formada? Você já tem se posicionado? A coisa é tão séria que você não faz ideia do que já está acontecendo na Europa. Se eu te dissesse que já existem brinquedos em formato de órgãos genitais masculinos sendo colocados em parques infantis na Europa para tentar erotizar, para tentar desconstruir tudo que as famílias ensinaram aos seus filhos. Parece chocante, não é verdade? Mas veja aí essas imagens. This is a usual playground slide. You don't believe it? Take a closer look. A boy of five is sliding down right there. This playground slide is in Norway, and it was put there in order to bring up children in a proper way, not to feel shy, but to be developed. Are you shocked? O risco que nós estamos correndo no Brasil é tão grande, mas tão grande, que você vai ver imagens agora do que já está acontecendo na Europa. Você sabia que famílias já estão sendo presas por não aceitarem que seus filhos recebam essa doutrinação da ideologia de gênero nas escolas? A Alemanha é um caso típico disso. O que eu vou mostrar para você agora são crianças protestando com seus pais na frente de uma delegacia, pedindo a soltura de uma família que foi presa. Isso mesmo, um pai e uma mãe, inclusive a mãe estava gestante, grávida, mas foram presos por não aceitarem a ideologia de gênero sendo ensinada para seus filhos em sala de aula. Veja agora as imagens. Sie sind gerade aus der Haft entlassen worden. Dürfte ich Ihnen einige Fragen stellen? Ja, gerne. Es war für uns als Familie schon immer klar, dass diese Entwicklung, was jetzt zugange ist, in den Schulen, im ganzen Schulsystem, in der Hinsicht der Sexualerziehung, dass das nicht gut gehen kann und wir konnten damit uns noch nie anfreunden. Und, Eu não sei se você já percebeu, mas existe um grande projeto arquitetado, planejado, para destruir com as nossas famílias, com as nossas crianças, com os nossos jovens. Esse negócio de coisa de menino e de menina é o quê? Preconceito! Viu? Toma, família brasileira! Vambora, gente! As roupas e os penteados são as crianças que escolhem. E o mais ousado da educação, ser menino ou menina, também é uma decisão delas, não importa o sexo do nascimento. Muitos livros mostram como é difícil para uma criança ser menino, mas se sentir menina. E daí eu pensei, não sou eu que vou dizer se eles são menina ou menino. Eles é que vão escolher.
tell us their gender. O Man em São Paulo fez uma exposição com um homem nu e algumas crianças assistiram a performance de tocar no homem nu. Essa era a instalação de arte. Olha, é triste, né? Deprimente. Isso não pode ser chamado arte. Tá certo? Mas ela não é uma exposição à nudez com uma intenção sexual. Exato. É crime. É crime. Está muito bem detalhado. Está com alguém aí na plateia, não é isso? Estou aqui. Que é contra? Isso, dona Regina, a senhora me falava agora, a senhora não é bem a favor, por quê? Me explica. É, eu não sou contra a arte que foi exposta, mas sou contra a exposição da criança, ali daquela forma. Mesmo tendo lá o aviso, porque tinha, né, a placa para os pais e tal, sim, mesmo tendo, mas esse aviso de cautela... Eu sou contra essa mãe que levou a criança lá, porque a mãe, tudo bem, um adulto, né, tudo bem. Mas a criança, eu acho que... Será que foi preparada essa criança? André, é pra você. O que você acha isso aí? Prefiro não comentar. A senhora diz exposta. Exposta ao quê? Hã? Exposta a criança foi exposta. Exposta ao quê? É ao nu mesmo. Mas... E tocando ali. Pra quem assistiu, não foi legal. Quem tava em casa, como eu. Entendeu? Estão tentando nos dizer que não existe nada demais. Estão tentando nos dizer que uma criança tocando o corpo de um homem nu é arte. Será mesmo que é arte? O que é que a ciência diz? O que é que a medicina diz sobre ideologia de gênero? Veja aí. O que encontramos, repassando pesquisas após pesquisas, é que não há base científica nenhuma que sustente as hipóteses dos ideólogos de gênero. Trago como contribuição esse texto redigido por nós de diferentes especialidades médicas, no esforço de reunir as diversas linhas de estudo que vêm esclarecendo muitos enganos da, sim, ideologia de gênero. Vou comentar aqui, a título de exemplo, apenas uma dessas várias linhas de estudo. E escolho essa porque ela desmonta logo um importante fundamento da ideologia, a ideia de que as crianças, ao nascerem, são indiferentes em relação ao gênero, de que gênero é uma construção sociocultural imposta. A ciência prova justamente o oposto a alegações dessa natureza. Vários estudos com primatas evidenciam a preponderante tendência de machos a se comportarem como machos, escolherem brinquedos tidos por tipicamente masculinos, e as fêmeas, os tipicamente femininos. Não há cultura aqui. Portanto, isso aí não depende de fator cultural. Também o fator social não é nada determinante como pretende a ideologia. Pesquisadores fizeram intervenções diversas, tanto nos fatores biológicos como nos sociais, nesses estudos. E você, o que é que tem feito para combater tudo isso? Você tem se posicionado? Você tem se levantado contra tudo isso? Porque é dever meu e seu, como pais, como cidadãos brasileiros, como religiosos, como cristãos, como conservadores, não iremos aceitar isso. Será que vamos ficar calados diante de tudo isso que estamos vendo acontecer? Será que vamos aceitar crime, pedofilia e tantas outras coisas mais que estão chamando de arte como uma coisa normal? Se você quiser contribuir para que a gente possa combater tudo isso, espalhe esse vídeo para todo mundo, compartilhe nas suas redes sociais, espalhe no seu WhatsApp, vamos compartilhar essas informações para que todo mundo possa ficar conscientizado do grande perigo que nós estamos correndo através da ideologia de gênero.